Muito bem, olha só, agora nós vamos falar de algo muito importante para cada um de vocês. Isso mesmo, nós vamos falar aqui, ó, da nossa casinha, ó, a nossa casinha. A nossa casa é a nossa moradia, isso mesmo. É o lugar que nos protege do sol, da chuva, não é? É o lugar onde a gente dorme, onde a gente faz as nossas refeições, não é? A nossa casa é muito importante, é o nosso aconchego, é o nosso lugar preferido. A gente pode viajar, pode ir passear, mas sempre a gente volta para nossa casinha. E sabia? Existem vários tipos de casa. Isso mesmo. Existe casa bem grande, existe casa pequenininha, existem prédios enormes, existe casa que é de tijolo, de madeira. A sua casinha é feita de tijolos. Isso mesmo, de tijolos. Uma casa bonita que a mamãe e o pai fez para você morar junto com eles, aí bem feliz, não é? Na nossa tarefinha de hoje, tá falando sobre a casinha. E canta uma música muito bonita. Vocês querem ouvir a música? Espera aí, vamos cantar. Vamos cantar? Vamos cantar a música da casinha. Fui morar numa casinha infestada de cupim-pim-pim. Saiu de lá, uma lagartixa, olhou pra mim e fez assim. Fui morar numa casinha infestada de florzinha. Saiu de lá, uma princesinha. Olhou pra mim e fez assim. Fui morar numa casinha infestada de morceguinho. Saiu de lá, uma bruxinha. Olhou pra mim e fez assim. Fui morar numa casinha infestada de cupim-pim-pim. Saiu de lá, uma lagartixa, olhou pra mim e fez assim. Fui morar numa casinha enfeitada de florzinha. Saiu de lá, uma princesinha. Olhou pra mim e fez assim. Fui morar numa casinha enfeitada de plantinha. Saiu de lá, uma galinha. Olhou pra mim e fez assim. Muito bem, vocês gostaram de nossa musiquinha? Não é linda? Isso mesmo, todos nós temos uma casinha, que é a nossa morada, né? É a nossa moradia, é o lugarzinho mais preferido de cada um de nós. O lugar onde a gente fica guardadinho, não é? E é muito bom. Tem vários tipos, feito tia falou. Olha só, será que a sua casa é igual a essa daqui? Presta bem atenção, ó. Sua casa é igual a essa ou a essa? Esse aqui, ó, é um tipo de casa, é um edifício, tem várias casinhas. Esse aqui é uma casinha normal, dessa que a gente está acostumada. Isso mesmo. E como será que é a sua casinha? Você sabe me dizer como é a sua casinha? Que cor é a sua casinha? Todas as casinhas são pintadas. Isso, o papai pinta
deixa ela bem bonita. Na nossa tarefinha de hoje, você vai cantar com a mamãe essa musiquinha que a tia cantou. Isso mesmo. Tia vai colocar essa musiquinha aí na sua televisão ou no seu celular. E você vai fazer a tarefinha com a mamãe cantando, bem feliz e pintando a sua casinha. Olha só, você vai fazer essa tarefinha na página 21. Olha ela aqui. Ó. Tá vendo? Faça bem bonito, um lindo colorido na casa. Tá vendo? Para deixar ela bem bonita. Enquanto você pinta, você canta com a mamãe. Ó. Fui morar numa casinha. Vai cantando e vai pintando, tá bom? Deixa a tua casa bem linda. E depois manda pra tia Ciane ver. Combinado? Muito bem. Você vai fazer a tarefinha, essa daqui da página 21 e vai fazer essa daqui da página 22. As duas tarefinhas, tá bom? Deixa bem lindo, capricha e não tem preguiça. A tarefinha de hoje tá facinho. Num instantezinho você vai terminar. Quando você terminar, aí você pode brincar, correr, tá bom? É isso aí, meus amores. Faz a tarefinha que tia Ciane tá aqui esperando por você, tá? Um beijão. Que papai do céu te abençoe, te dê muita saúde, tá bom? Tchau, tchau.